meio à corrida espacial com os Estados Unidos, a União Soviética conseguiu explorar a superfície de Vênus. Em 1981, o programa espacial soviético lançou duas espaçonaves, a Venera 13 e a Venera 14, ao segundo planeta do Sistema Solar. O objetivo da missão era estudar a densa atmosfera e a misteriosa superfície de Vênus. E as sondas levaram um conjunto de equipamentos científicos, a maior parte deles seladas em um recipiente hermético projetado para resistir às temperaturas escaldantes e à pressão atmosférica esmagadora encontradas em Vênus. As sondas conseguiram prolongar sua vida útil anteriormente planejada e enviaram informações cruciais sobre as condições da superfície do planeta. Venera 13 e Venera 14 foram capazes de capturar imagens panorâmicas de seus arredores e perfurar o solo venusiano para analisar o terreno preto e rochoso onde pousaram. Mas o que muitos não sabiam é que as sondas também estavam equipadas com microfones projetados para gravar o ruído do vento atmosférico. A gravação histórica do som que estamos prestes a ouvir foi captada pela sonda Venera 14. Então, agora, aproveite essa experiência imersiva como se você estivesse pousando e vivenciando a chegada no planeta mais quente do Sistema Solar. Felizmente, as sondas soviéticas fizeram um trabalho que nenhum ser humano poderia num planeta cuja temperatura média é de incríveis 460 graus Celsius. Agora, vamos ouvir.
Essas foram as primeiras gravações de áudio realizadas na superfície de um planeta sem ser a Terra. Você pôde ouvir o que parece ser o sopro suave do vento venusiano com um ruído estático ao fundo. Em meio aos sons naturais do planeta, ouvimos ainda as ações da sonda durante seus procedimentos, como um estrondo abafado da remoção da tampa da lente da câmera, o rangido mecânico da operação de perfuração e até o murmúrio disperso do solo caindo na câmara de análise. Embora a qualidade do som não seja a que estamos acostumados com a tecnologia atual, é espetacular pensar que todos esses ruídos foram capturados em um mundo totalmente diferente do que conhecemos. Análises posteriores dos dados determinaram que a velocidade média do vento na superfície de Vênus é de cerca de 0,3 a 0,5 metro por segundo. Isso revelou que, na verdade, o planeta é surpreendentemente calmo e que a paisagem escaldante quase não sofre erosão pelo vento. Este passeio das sondas Venera 13 e 14 por Vênus está entre as grandes conquistas espaciais da humanidade. As sondas sobreviveram por quase 1 hora em um ambiente extremamente hostil, enviando dados científicos incríveis e nos dando a oportunidade de ver e ouvir um pouco deste mundo infernal, como se estivéssemos lá naquele exato momento. A NASA agora prepara sua própria missão ao planeta Vênus. O objetivo da missão Da Vinci será estudar a origem, evolução e estado atual de Vênus em detalhes, desde o topo das nuvens até a superfície do planeta. Com isso, a NASA espera poder responder a questões sobre se Vênus já foi úmido e habitável como a Terra. Nomeada em homenagem ao cientista e artista renascentista Leonardo da Vinci, a missão está programada para ser lançada no final da década de 20. Com uma sonda de descida atmosférica, a espaçonave Da Vinci servirá como centro de telecomunicações, transmitindo informações da sonda para a Terra. Ela também usará seus 2 instrumentos embarcados para estudar as nuvens venusianas e mapear suas áreas montanhosas enquanto sobrevoa o planeta. Se você curte temas como mistérios do universo e novas revelações da ciência, se inscreva no canal para continuar recebendo conteúdos como esse. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.